Olá! Sejam bem-vindos à análise e unboxing das coleções... Da, da coleção... Dos decks pré-montados de Comando 2019. Hoje nós vamos mostrar... Intelecto Místico, com Sevine, o Cronoclasma. Normalmente eu faço esses, esses unboxings, essas análises, junto com a Isis. Mas a Isis teve que viajar essa semana, então não deu para gravar. É, esse unboxing, essa análise, na verdade, o sorteio que vai ter mais tarde, tudo isso... Tá sendo patrocinado pela Epic Games. A loja de médio que Aquela loja de médio que fica no centro da, da liberdade. Lá na Epic tem eventos, tem torneios, tem. Diferente de tantas coisas no centro da cidade, a Epic tem espaço e atendimento bom e é limpo e pau, ligado? Então eu já frequento a loja, eu jogo Legacy lá, também tem Modern lá, sei que tem Standard Pauper, tem bastante gente jogando Commander e. Eles estão patrocinando não só. Não só o vídeo de hoje, mas todos esses vídeos a respeito de Comandos 2019. O Ksevinir, o Cronoclasma, ele é um commander que a galera eu vi muita gente falando: "Ai, nossa, esse é o que eu menos gostei. Parece meio fraco". Ah, no Game Night da Command Zone, eles até preferiram jogar com o Nossa, eu... Até preferiram jogar com o Monge, ao invés de jogar com, com o Sevilla em si. Esse deck não é fraco. E eu espero mostrar para vocês hoje. Como de praste, no deck vem uma bandeja externa de, de plástico. Na qual está o comandante Oversized. Só vem uma carta. Não vem os outros comandantes. E aqui vem a caixinha. Essa caixinha é uma que a Wizards poderia melhorar. Se, se ela fosse um dedinho mais alta... Se mais alta, ela seria uma ótima caixinha. Qual o problema dela? Ah, vem a caixinha, dentro dela vem tipo um pôster falando do, do deck e vem dentro aqui uma bandeja de plástico com o deck dentro. Só que essa caixa é exatamente do tamanho do deck. Se eu colocar shield no deck e botar aqui de volta, já não cabe mais. Quer dizer, cabe, fica mais, só que fica mais alto, e aí a tampa da caixa não fecha de novo. Wizards, a galera usa shield, velho, aumenta a caixa um tequinho assim, só pra, só pra caber. Antes de mostrar o deck em si, vamos ver. Eu, eu chamo isso de poster por falta de, de nome melhor. Do lado de cá, nós temos um, uma explicação quem são os personagens, o breve lore de todos eles. O Gerhard, ele já existia antes, mas os outros três personagens, como tantos do Commander, foram criados para o Commander, então. Você quer saber a lore deles? Quer saber quem eles são? Quer saber onde eles apareceram? Aqui. Essa é toda a lore que tem a respeito do Sevine, da Elcha e do Pramicon. O Pramicon é... meu Deus do céu, o bicho é parrudo, viu? Do lado de cá tem um, uma rápida explicação de como jogar com o deck, nível bem, bem raso, tipo, só para dar umas ideias. E do lado de cá uma explicação por cima de quais são como são as regras do Commander. Não ensina a jogar Magic aqui, não ensina como jogar Commander aqui, não tem sequer uma lista do deck aqui. Na real, eu acho que o que mais mais me fez sentir falta é a lista do deck. Eu sei que todo mundo tem internet e consegue ver a lista do deck na internet, mas quem vai guardar o deck fechadinho na lista, cara, às vezes essa porcaria dessa, da, da caixa cai, espalha a carta por tudo. É bom ter uma lista guardadinha junto com o deck. Eu, eu acho vacilo não ter uma lista do deck junto com ele. E aí, quando a gente abre aqui. Temos o deck, como eu falei, aqui dentro não tem mais nada. Sevigne e o Cronoclasmo logo de cara. E vamos abrir a fitinha. E aqui está. Deixa eu virar isso para cá para ter, ter área, né? E vamos lá. Uhum, intelecto Místico. Até o fim dessa análise eu vou ter esquecido o nome do deck porque eu sou muito bom em fazer isso. Vamos começar aqui. Sevine, o Cronoclasma. 5 mana, 2, 2. Previne todo o dano que seria causado a ele. Eu gosto de comandante com essa habilidade porque você sempre pode bater com ele. Ele não toma dano mesmo, se o cara bloquear... Problema no cara. E eu tenho a sólida impressão de que o Sevine é o primeiro comandante que não é mono-white com essa habilidade de não tomar dano. E a segunda habilidade Toda vez que você fizer a primeira máscara instantânea ou feitiço do seu cemitério a cada turno, copia aquela máscara. Você pode escolher novos alvos para cópia. Uma coisa que eu esqueci de falar. Os quatro decks desse ano, cada um deles, o tema é uma habilidade diferente. O tema do intelecto do intelecto místico é flashback. E eu não lembro como chama flashback em português. Mas é o custo de você as máscaras com flashback, elas têm um custo para você jogá-la do cemitério. E aí quando você joga ela do cemitério, ela é exilada. Só faz uma vez. então Por exemplo, pensar duas vezes com dois... Tá no deck, a gente vai chegar dele Dois manas para fazer, compra um card. Ela tem flashback de três manas. Se ela estiver no seu cemitério, você pode pagar três manas, fazê-la do seu cemitério, compra uma carta e ela é exilada. Daí a gente vem a habilidade de Cervini. A primeira marcha instantânea ou feitiço que você jogar no seu cemitério a cada turno, ela é copiada. E, tipo, bicho é, é parrudinho, viu? Parrudinho. Eu particularmente gosto dele porque eu gosto do estilo de deck de fazer deck um pouco bicho. Taurande, Noyandar... Sabe, deck que toda vez que você faz mágica faz um bichinho e aí você não precisa colocar bicho no deck. O Sevine, ele meio que ajuda nisso porque ele coloca o um vermelho, que aí vermelho tem mais mágica de fazer token... Não mais mágica de fazer token, mas mágicas melhores de fazer token. Então dá para brincar com isso. Ou então, você pode, em vez de vê-lo como um andar com vermelho, vê-lo como se fosse uma mísix com branco. mizix ou Melek, tantos outros comandantes zizet que são focados em fazer e feitiço e copiá-las várias vezes. Echa do Infinito. e caraca, aqui ficou claro demais, mal dá pra a arte dela aqui. Ah, sim, sim. Echa do Infinito é um monge lendário, 5 mana, 3-3, destreza. Toda vez que você usa criatura, ganha mais uma menos até o fim do turno. Você pode olhar o topo do seu deck a qualquer momento. Você olha, não é? Você mostra. E você pode jogar a carta do topo do seu deck se não for nem terreno, nem criatura. E pode fazê-lo como se tivesse lampejo. Eu acho que a Elcha é o comandante mais forte. Mais forte? Acho que não. Vamos corrigir. Mais agro desse deck. É... Esse lance de você poder jogar qualquer marcha, qualquer não criatura do topo do seu deck. Isso é bem forte, porque sua mão não acaba, sua mão não acaba. Junto com a destreza, hum, dá para fazer um dia de alguém ficar bem triste com isso. Ela não é pouca bosta não, viu? Certamente meu comandante favorito desse deck, pra mim com a Meia Celestes. Além dele parecer um personagem Evangelion, eu não lembro o nome do anjo, mas é aquele anjo que o Shinji tinha que atirar com o um sniper e a Rei usa um um foguete, um ônibus espacial como escudo No contra-tiro dele Um 5 voar defensor Quando o Pramikon entra em jogo, escolha esquerda ou a direita E você só pode atacar na... Todos os jogadores só podem atacar Na direção escolhida Cara <laughs> Logo de cara, se você tiver com E é aquela barreira mística Que tem o mesmo efeito de escolher um lado E você escolher um lado para cada um Então ninguém pode atacar, viu? Não é que liberou o efeito e agora pode atacar como quiser, não. Ninguém mais pode atacar. Três mano cinco voador defensor. Ninguém vai realmente matar ninguém batendo de flamichão. Ela é uma barreira, defensora. Mas dá pra arrastar o jogo pra um controle pesado com ela. Ela meio que caiu sobrando esse deck. Eu não acho que ela tenha a ver com o resto do deck. Mas, bem, ao mesmo tempo, é uma bruta barreira, né? Porque ela para completamente os ataques de um lado da mesa de dois lados da mesa mesmo com quatro pessoas só tem, só resta um que pode atacar você então a bicha é a bicha é braba e dá vontade de montar deck com ela depois dos comandantes vem no deck o conjunto de falta oh, tá aqui viu o conjunto de tokens todos eles já vêm com os tokens que são usados pelo deck e eu acho muito legal a forma como ele faz isso que os tokens são de, tem dois lados tipo ó, tem um monte de humano, porque o deck tem muita carta que faz token de humano. E do lado de cá, são tokens sortidos que menos cartas usam. Assim você consegue ter todos os tokens que o deck precisa no deck, sem precisar carregar muito mais. Muito mais fichas fisicamente. Muito mais. Você carrega meu quantidade de carta. Porque token não é carta, é, é token. Mas ocupa menos espaço. Vocês entenderam. Vamos lá, seguindo no socorrista do penhasco, no hora do mesão que a gente jogou, eu quase me arrebento por não ter lido direito essa carta. Mas 2 mano, 2, de vigilância, vida sacrifica. A permanente alvo que você controla ganha proteção contra seus oponentes até o fim do turno. Basicamente vai salvar algo permanente. Permanente não é criatura. Pode ser planinalta, pode ser artefato, encantamento, salva qualquer coisa. Ele é um socorrista muito eficiente. Mas vou dizer, eu não espero vê-lo fora dos pré-construídos, não, viu? Vácuo de liderança, esse sim é parrudo. O jogador algo volta cada comandante que ele controla para a zona de comando. Da, do campo de batalha para a zona de comando. E você compra um card. Por que fala cada comandante que você controla? Horas. De repente você vai jogar isso num cara que tem parceiros. Então ele tem dois comandantes. Ou talvez ele tenha roubado o comandante de outros jogadores e ele tá com vários comandantes. Vai tudo para zona de comando. Vai ter que pagar a taxa para jogar de novo. essa Isso sim é a maneira eficiente de se livrar do comandante. Não dá alvo, alvo nos jogadores, não dá alvo no comandante, então, tipo, Uriel, inclusive na arte, é o Uriel sendo arrebentado porque é uma ótima forma de, se, de resolver um commander que tem manto ou indestrutível. Lâmina sedenta de sangue, equipamento de dois manas criatura equipada, ganha mais dois, mais zero e é atiçada, ou seja, ela é obrigada a atacar todo turno e não pode atacar nem você, nem o Planalto que você controla. E olha só. A lama de sangue, apesar de ser equipamento, não tem habilidade de equipar. Você pode pagar um para anexar ela a uma criatura que o oponente controla. Você não consegue equipar nas suas criaturas. Basicamente, é um equipamento que você consegue equipar. Não tem nem que dar aspas. Você consegue equipá-la nas criaturas dos outros. Elas ficam mais fortes e tem que bater em alguém que não é você. Só vantagem. Nossa, você certamente vai pro meu deck de Tantes. O Espantalharador, que. Eu achei uma ótima carta de comando é 2019, 4-1-4, toda vez que ele é virado você coloca um terreno da sua mão em jogo ou do cemitério em jogo virado. Na verdade tanto da mão você coloca em jogo virado um terreno ou do cemitério ou da sua mão. Isso dá para você acelerar a banda? Se você tiver, quer dizer, eu vou até pegar aqui no fundo do deck, eu aposto que vai ter no fundo do deck os terreninhos aqui, ó, falei que ia ter? Tipo, vai te dar um que procura terreno baixo no deck, e põe em jogo virado. Você estoura isso, bate com o Espantalho, volta, estoura, bate com o Espantalho. Ba... Só que você fica nesse, nesse vai e vem e você vai acelerando mana. Ah, mas ele é só um 4, Se eu bater com ele, ele vai morrer. Tá certíssimo. Mas ele não fala que é quando ele ataca que ele faz isso. É quando ele é virado. Então se você virá-lo para usar qualquer outra coisa, qualquer habilidade, também serve. Prisão fantasmagórica. É, pra atacar você, os oponentes têm que pagar dois pra cada criatura atacante. Isso é uma máquina, já é antiga, e tava precisando de um reprint. E tá me batendo um espirro, que eu não vou conseguir cortar, porque sabe como é? O unboxing dá pra parar e recomeçar, né? Como vou fazer um unboxing, um negócio que já tá. Já tá feito. Acho que consegui engolir o espirro. Prisão fantasmagórica, uma máquina. Pra atacar cada criatura que ataca você, o dono tem que pagar dois mana. E isso tava precisando de um reprint. Propaganda foi reimpressa recentemente, prisão voltar agora que estava precisando. Com dois prismáticos, uma máquina do Pauper e o repito também vai fundar o preço dela. Paga três mana instantânea, previne todo o dano que fonte da sua escolha causaria esse turno. Recapitular, vire uma criatura branca que você controla, uma criatura branca desvirada que você controla. É, é fácil, né? e recapitular é flashback, isso eu nunca estava esquecendo. Recapitular esse é o tema da porcaria da do deck. Então você pode a qualquer momento se proteger de um. de, uma, de um piroclasma ou de um ataque monstruoso virando uma criatura branco, branca e exilando com dois primáticos no seu cemitério. Mole mole. Admito essa carta não é tão boa no commander quanto ela é boa no pauper. Já sou o primeiro a admitir isso para não falar que eu sou. tô babando o ovo do deck. Purificar o túmulo, um humano exilo do cemitério, recapitular um humana. Todo deck precisa ter alguma forma de lidar com o cemitério. Qualquer. Por leve que seja, mas seja um negocinho que vai matar duas cartas, tenha algo. Com o servir, talvez tire três cartas, vai. Raid de distorção, Distorção artefato encantamento-alvo, recapitular seis. Esse eu achei bem melhor do que esse purificar o túmulo. Porque artefatos e encantamentos, tirar umzinho só costuma fazer mais diferença. E Tudo bem, 4 mana pra, pra destruir é, é bastante. Mas o lance de que você consegue destruir agora e recapturar ali na frente com o Sevilla, e Quando você recapitular, ele duplica, ele vai quebrar dois alvos. Eu acho que ele combina com o deck. É muito mana, mas eu acho que ele combina com o deck. Visão da Quimiamante, 4 mana instantânea, compra dois cartes e recarregar. O que é recarregar? Recarregar é que você pode jogar o do cemitério. Pagando o custo dele, opa, o custo dele, e como custo adicional, descartando um terreno. E aí você exila. O truque, e desculpem por isso. O truque é que o Cevine, ele duplica qualquer instantâneo feitiço que você joga no seu cemitério, a primeira de cada turno. Ele não se preocupa se ela foi efetivamente recapitulada. Então se você recarrega isso, mesma coisa. Em vez de comprar dois cards, você compra quatro cards. Vai dobrar a mágica. Análise profunda, máquina do T2 de Odisseia. quatro mana, jogo o compra 2 cards. Recapitular, paga 2 mana e 3 de vida. Forma de comprar carta, né, galera? No deck duplicar ah, Lembrando que o 3 de vida é custo. Então, quando você recapitular a. a... Eita, ponta. Eu posso olhar para a carta e olhar para a câmera, fica mais rápido. Então, quando você pagar esses 3 de vida aqui, o Sevilha não vai copiar e fazer você pagar 6 de vida. Ele vai copiar e vai comprar quatro cartas. Fato ficção, uma das melhores cartas de compra da história do jogo. Quatro mana revela as 5 cartas do seu deck. Você escolhe um oponente para ele separar em dois montes. Aí você escolhe um dos montes para ir para sua mão e o outro monte para ir para o cemitério. Sempre como o oponente já vai, já vai dar aquela travada que ele não vai saber como jogar, como separar. Pô, a carta boa tem que. São cinco cartas, então as pilhas não vão ter tamanhos, tamanhos iguais. Então eu coloco a carta boa na pilha menor, porque. Duas cartas boas é melhor do que três ruins. Não, mas ser é melhor, ele vai claramente pegar as duas boas. Então eu pego boto uma boa na pilha pequena, outra boa na pilha grande. Pô, mas então ele vai pegar a pilha grande, porque a pilha grande tem mais carta. Sempre, sempre dá uma tiltada no oponente, que é muito difícil escolher, ter claramente qual é a pilha. as pilhas têm que ser o mesmo tamanho. Às vezes sai quatro terrenos e uma carta. Aí o cara separa uma pilha com uma carta e outra com quatro terrenos. E, sei lá, você que jogou fato ficção, pega a pilha tem quatro terrenos porque o oponente não sabia disso, mas você não precisa da mágica, que você tá precisando de terreno. Ele não tem como saber. Negação abrupta. Deixa eu dar uma, uma refrescada aqui no, no foco da carta. Opa, negação ardorosa. 5 mana no Calvo, recapitular 7 mana. É, essa é ruimzinha mesmo, não tem nem o que falar. Counter é por 5 mana é, é duro. Retorno místico, 4 mana, voltou instantâneo feitiço do seu cemitério para sua mão e tem Recapitular 3 mana. Cara, o fantástico dessa carta, nesse deck, é o Recapitular. Porque normalmente você vai querer jogar as cartas do cemitério e não da mão. Mas se você recapitula, você dobra ela, então você volta duas instantâneas feitiços do cemitério para sua mão e aí você pode jogar instantâneo feitiço para depois. É, essa aqui é o tipo de carta que eu adoraria ter no andar e eu não tinha, porque, Por causa do vermelho aqui embaixo. E agora eu posso. Graça de Ona manas mana instantânea, jogador alvo, compra um card E tem retrace Retrace significa que você pode Conjurar ela do seu cemitério Descartando um terreno, além de pagar o custo Ah, mas Elma, você não acabou de falar que isso era recarregar? Tem uma diferença importante Recarregar, você faz isso e exila a mágica Retraçar Você faz isso e tamo de boa É só pagar 3 mana Descarta um card e compra um card Fechou, não exila ela do cemitério Ela continua onde está então com o Sevini, você consegue pagar três manas e descartar um terreno para comprar duas cartas. Bem legal. Repetição única três manas. Volta para sua mão, um carro exilado, o alvo com recapitular. A palavra-chave aqui é o exilado. Porque você jogou a mágica, foi pro cemitério. Beleza. Jogo com recapitular. Foi exilado. Beleza. Fechou, né? Já era, né? Errado. Repetição rúnica, vou recuperar aquela carta exilada. Segredos dos mortos, toda vez que você fizer uma máscara no seu cemitério, compre um card. Na hora do mesão que a gente jogou, quem tava de Sevini conseguiu botar o Sevini, o Segredos dos mortos na mesa, e tinha um retraçar. Bicho! No passe, pago três manas, descarta um terreno. Compro um card do efeito do retraçar, um card do efeito do Sevini e um card do dos mortos. Caraca, velho! Pensar duas vezes, falei que tava nesse deck. Dois manas, compra um card, paga três manas e recapitula. Já até falei da carta, é um drawzinho básico. Vingança incandescente toda vez que você faz uma marcha do cemitério, dá dois dano em qualquer alvo. Isso dá muito mais dano do que parece, viu? não De é um deck assim, todo montado para jogar com carta do cemitério, dá dano pra caramba! Delírios desesperados, você compra duas cartas e exila um aleatoriamente. Palavra-chave aleatoriamente, você tem, teria a impressão de que essa carta compra cartas. Isso é um engano. Se eu tenho cinco cartas na mão, joguei delírios desesperados, compro duas e descarto uma, eu continuo com cinco cartas na mão. Essa carta não gera advantage. Ela vai dar uma, uma misturada na minha mão. Como o deck usa cemitério, meio que tanto faz de você descartar. Mas essa carta não é pra qualquer deck, não. Pilhagem infiel, o queridinha do Modern. Compra dois cards, gata dois cards e recapitula três. Não tem nem o que falar, né? É mais coisa pra você girar a mão e encher o cemitério. Gutter Snipe, três mana, dois, dois. Quando você faz uma marcha instantânea feitiço, dá dois de dano em cada oponente. Cada oponente. Num deck que é focado em fazer instantâneas e feitiços. E, uma coisa. Quando o e copia a mágica, ele não dá dano, viu? É quando você conjura. Máscara copiada, não foi conjurada. Terremoto reverberante, três manas, dá 2 de dano em cada criatura que não voa. E tem recapitular 6. Piroclaso, um vai, vai limpar a mesa de bichinhos. Dragonete fagulhante, quatro mana. Dragon 4. Tem poder igual ao número de cards de uma instantânea e feitiço que você possui em exílio e no seu cemitério. Ele voa e quando entra em jogos você compra um card. Cara, o lance dele contar os cards em exílio é bem relevante porque você vai exilar um monte de coisa com o, com o Flashback, com o recapitular e ele continua grandinho com isso, delícia. Plantar e vender, plantar três mana, volta, destrói a criatura atacante de um bloqueador alvo, belo, três mana para matar um bicho atacante de um bloqueador. E vamos ver se eu consigo encaixar aqui o vender de forma que apareça na, na Vender é três manas, você compra dois cards e descarta dois cards, é um feitiço e você só pode jogar vender no seu cemitério e exila ela. Com a habilidade de Cervini, como eu já disse, ele não se importa de onde veio a carta que você jogou do cemitério, porque você está jogando. Está sendo jogado do cemitério, vai ser copiada. Esfera Armilar, você sacrifica para buscar dois terrenos básicos no mão. Um clássico do comando, é quem não tem verde tem que usar essas coisas para consertar as cores. Medalhão Azorius gera mana branco azul, para quatro manas sacrifica e compra dois cards também. Isso aqui já tá um feijão com arroz de deck não verde, né? Servo Brunido, 3 mana, 2, 2, paga 3, sacrifica, procura 2 terrenos básicos no seu deck e coloca em jogo virados em baralha. Esse não só corrige cor, como também acelera mana, né? Como assim? Por que ele acelera mana e Esfera Armilar não acelera mana? É simples, ela coloca na mão. Carta na mão, você não consegue baixar terreno na mão mais rápido do que o normal. O servo, ele bota terreno no jogo. Então se eu faço turno 3, servo Brunido, turno 4, mana, sacrifico ele, no turno 5, ao invés de ter 5 mana, eu, se eu tiver um terreno na vou fazer meu sétimo. É isso? 3, 4, 5, 6, 7. Exatamente. Mandado de paz. Mandato de paz. Minhas aulas de direito processual me falham agora. Não precisa se pra ser mandato ou mandado, mas tudo bem. Essa carta é um monstro. Monstro. Eu não vou fazer um top 10 cartas de comando para é porque até o nome parece ridículo. Então presta atenção nas cartas que eu digo que são as cartas muito boas pra Commander. Essa é uma delas. Isso é um andar, se não há melhor neblina que já fizeram. Dois manas, usa essa mágica somente, como, somente durante o combate. Seus oponentes não podem mais fazer marchas nesse turno e termina o combate. É tipo um time stop. Basicamente, isso é um time stop. Sabe que acaba o turno e passa no próximo? Só que custa dois manas ao invés de seis e você joga só no combate. Ah, porque eu vou bater em você com tudo. Opa! Mandado de paz. Acabou o combate. Ah, então tá bom, na segunda principal eu vou fazer essa. Não, você não vai fazer nada, meu bem. Meus oponentes não podem mais fazer mágica. Ah, então se eu não posso fazer, Passo o turno. Aí ele aqui do lado. Ou oh, não passe, não passe nada. Não é que o oponente que atacou não pode fazer mágica. Meus oponentes não fazem mágica mais esse turno. Acabou. O turno dele já era. Vai fazer coisa no seu turno. Sua máquina. Reivindicação de Sevini. 3 mana feitiço, volta permanente de custo 3 ou menos do seu cemitério para o jogo. E se essa máscara foi congelada de um cemitério, você pode copiar a máscara escolhendo o um valor para cópia. Recapitular 5 mana. Importante: se você tem o Sevine na mesa e faz a reivindicação por 5 mana, flashback, ela vai ser feita, vai ser copiada e o Sevine vai copiar de novo. Os, a cópia que o Sevine copiou não vai ser copiada uma quarta vez. Versão curta. Se você faz ela pelo custo de recapitular com o Sevini na mesa, você vai voltar três permanentes, não quatro. Mas por quê? Porque ela só se copia se ela foi conjurada de um cemitério. Lembra? Cópias não são conjuradas. O Sevini copia a mágica. Então ela não foi conjurada de lugar nenhum. Voltar uma carta de custo 3 ou menos do cemitério de campo de batalha é um tipo de casa que pode ser boa se o seu deck for montado ao redor disso, tá ligado? Mas. Pra um deck assim, que nem tem tanta permanente, eu não sei se ela se é uma boa escolha. Ok, as pe poucas permanentes que tem, custa 3 ou menos e tem efeito, mas. Sabe. Invocador de Geistes de Italia. 3 mana 3, 1, Life Link. Toda vez que você faz uma marcha no cemitério, você faz um espírito que voa, sacrifica um espírito e ela fica indestrutível até o fim do turno. Bem legal, bem legal para esse deck. Ou para um tribal de espíritos também. Mas o lance dela fazer num deck que é todo montado para jogar, máscara instantânea e feitiço no cemitério, o lance dela fazer espíritos com isso, delicinha. Diminuir em massa. Dois mana feitiço. Até o próximo turno, as criaturas que jogam novo controla viram um 1 barra /1, E tem que recapitular quatro mana. Mano, vai essa carta ficar melhor só se fosse instantânea. Isso é um espetáculo. Tá, Ela não tira as habilidades das criaturas. Mas não importa o exército de Miocosu de Nova Iguaçu que o oponente tem. Todas elas vão ser um barra 1. Barreira de idade roubada. É um clone. 4 mana 00 é um clone. Ela entra em jogo como qualquer criatura em jogo, exceto que ela é uma. é uma barreira não pode atacar. Uh, eu nem tinha visto a segunda parte. Ela é uma barreira e tem defensor. Além disso, ela vira aquela criatura e aquela criatura não desvira enquanto a barreira de roubada estiver em jogo. E eu percebi agora que a gente fez cagadinha na hora do Besouro que a gente jogou, porque ninguém percebeu essa segunda parte e ficou a criatura desvirada todo o tempo. E balão. Bom, é uma barreira que vira um bicho, não pode atacar e impede o bicho de atacar também. Dragão a velha no retrofluxo, 5 mana 4-4 voar. Quando ele ataca, não é quando ele causa dano, quando ele ataca, todas suas cartas ganham recapitular até o final do turno, sendo recapitular igual ao custo de mana. Caraca, eu achei que todas as cartas, todas essas tantas feitiços ganham recapitular. Eu achei que fosse um alvo só que dá, mas não, são todas. Bom, não tem nem o que explicar, né? O deck já é todo montado para jogar com. jogar essa tanta feitiço no cemitério, ele só ajuda. Aí você lembra, tipo, por exemplo, pensar duas vezes, ela já tem recapitular naturalmente. Que o recapitular é 3. É Com esse dragão, ela vai, até o fim do turno, ganhar recapitular 2. Porque o dragão fala que ganha recapitular. Opa! Igual o custo de mana. Aqui, custo de recapitular é igual o custo de mana. O que acontece? Então a mágica tem que recapitular duas vezes. Você pode recapitular ela por 3 mana, ou você pode recapitulá-la por 2 manas. O que você preferir. Geralmente, eu presumo que você vai preferir recapitular por menos mana. Mas. Quem sou eu, né? Eu não sei. Opa, errei aqui. Extorcionista das docas, 2 manas, 1, 2. Por em jogo faz X tesouros, sendo X o número de artefatos e encantamentos que os oponentes controlam. O um Goblinho para fazer mana. Não digo isso nem se o seu oponente estiver jogando de deck de artefato ou deck de encantamento. Cara, é um jogo de commander. Todo mundo tem Sol Ring, todo mundo tem artefato pra gerar mana. Se tiver dois artefatos na mesa quando esse goblin entrar em jogo, ele já saiu de graça. Porque ele custa 2 mana e gera 2 mana. Vai ter mais do que dois artefatos. Porque você não é bobo, joga ele só pra pegar dois artefatos. Inflamar o futuro. Feitiço de 4 mana, exila três cartas do topo do seu deck. Até o fim do seu próximo turno, você pode jogar esses cards. Se essa máscara foi jogada no cemitério, você pode jogar esses cards sem pagar os custos de mana. E tem que recapitular 8. Pô, por 8 mana, jogar, pegar as três do topo e jogar. Interessante, interessante. É, falta. Falta ter uma forma de você olhar o topo do deck. Eu não sei se tem no deck, a gente vai descobrir juntos. Mas. Não é tão ruim assim, não, viu? É basicamente 4 mana como três cartas. Mas é, você. No deck Tech no deck, deck de ontem Review de ontem, você falou que isso era pouca coisa. Então, só isso é pouca coisa. Quando é isso, mais alguma coisa, vale a pena. Gerhard é do bons vezes, já falei sobre ele no meu vídeo de quinta-feira passada. Sobre como ele tem. Cara, ele tem um fedor de combo. Tipo, eu aposto que tem uma forma, ele vai envolver Altar Ferexiano e de Ashinod pra voltar a sacrificar e zilar e mandar ele zona de comando e desbaixar de volta. Mas eu gosto dele. É uma posição de seguro, tá ligado? Você baixou ele, o oponente não pode dar uma colher de Deus, ele vai ter que matar o Gerhard sozinho antes. Esse é da hora, esse é da hora. Alto gerador carregado, entre jogo virado, vira bota o marcador de carga e depois de colocar esse marcador de carga, faz X mana de uma cor só, sendo X o número de marcadores de carga que ele tem. Então entra virado, vai virar fazer um mana, virar de novo fazer dois, virar de novo fazer três e assim por diante. Se tivesse, se ainda tivesse motor do paradoxo no commander, seria mana infinito com duas cartas. Não tem, então. Yeah. Mas isso não quer dizer que ela seja ruim. Coloca eles no deck de proliferar. Delícia! Mesmo sem proliferar, cara. O fato de ser uma fonte de mana que vai aumentando cada turno é só vantagem. Anjo no velho clássico de Mirrodin, 6 mana, 4, 4 voar. Enquanto estiver desvirado, tem proteção contra artefatos e contra as cores. Quando você fizer uma mágica, desvira Anjo Prístino. Isso, isso é criatura de comando, é um bicho grande e chato de matar. Titã do Sol, 6 mana, 6 vigilância Quando entra em jogo ou ataca Volta permanente de custo 3 ou menos do cemitério o jogo mesmo problema que a parada do Sevine Eu não acho que esse deck tenha A quantidade de permanente de custo 3 Que justifique dois efeitos disso Personificador astuto 4 mana, 0, 0, Entra em jogo com uma cópia de qualquer permanente Não só um clone, também pode vir uma cópia De um alta de um encantamento Qualquer coisa, o que for Falando em alta Hausarek, mais um, é quatro mana, quatro marcadores, com mais um vira o permanente alvo, desvira outro permanente alvo. Lembre-se, você pode usar isso pra gerar banda, sabe? Ou, nossa, essa foi a delicinha que eu vi o cara jogando com Hausarek e aquele espantalharador. Então ele desvirava o terreno dele, e aí ele virava o espantalho, que voltava o terreno do cemitério pro jogo. E tudo, tudo ele fazia isso, ele, ele não, não atacava com o espantalho, não, o espantalho não corria risco de vida. E ele só ia é gerando mana. Menos 2 a 3 de dano em qualquer alvo. E menos 7. Jogue cinco moedas e joga um turno extra para cada moeda que der cara. Estatisticamente, você vai jogar dois turnos extras. E isso é bem vantagem. Ajuste de contas divina. quatro mana. Cada jogador escolhe uma criatura que ele controla e destrói o resto. Ah! Ok! Recapitular. Uh, esse tipo de carta é muito bom em deck assim. Porque o que eu quero dizer com um deck é assim? É o deck que tem um comandante e o resto do deck é montado em cima de instantâneos e feitiços. Eu vou ter uma criatura, é o Sevini, é meu comandante. E você vai deixar o quê? Ah, legal! Então você vai deixar sua, o seu comandante ou a sua criatura fodona e aí eu tenho um deck inteiro branco e vermelho pra matar a sua criatura. Que difícil. Anoitecer e alvorecer. Anoitecer mata todas as criaturas com poder igual ou maior que 3. E o Alvorecer volta todas as criaturas de poder igual ou menor a 2 do seu cemitério para sua mão. Nada mal, o Alvorecer só pode ser jogado do cemitério. Essa não tem vantagem nenhuma em você copiá-la com o civil, né? As criaturas vão voltar, vai voltar. Devoção Crescente, cinco mana faz cinco tokens de humano, por isso tinha tanto um token de humano. E se essa máscara foi considerada do cemitério, ao invés disso faz 10 tokens de humano. Recapitular, 9 mana. Rebanho é trovejante, isso aqui acaba o jogo, que é uma tristeza. 10 Mana, faz X tokens de pegas, o sendo X seu total de vida. Cara, tudo bem que você vai demorar pra ter 10 mana, mas. Você vai ter um bilhão de tokens que voa. Se você tiver 15 tokens que voa, você já tava quase morrendo e tem token pra caramba. E aí, se você conseguir dar flashback pra essa máscara, jogar ela no cemitério, copiar com o cemitério. Nossa! Essa é a ótima forma de acabar o jogo. Zetalpa, Aurora Primordial. Acromassauro. 8 mana, 4, 8, faz um monte de coisa. Voar, golpe duplo, vigilância, atropelar indestrutível. Pô, só faltou um ímpetuzinho pra realmente ser uma Acromassauro melhorada. É, é um bicho clássico do comando. É um monte de mana e acaba o jogo. Santuário de Jace. 4 mana em encantamento. Suas instantâneas e feitiços custam 1 a menos. Toda vez que você fizer um instantâneo e feitiço, faz evidência 1. Bom. É um, como eu disse, é um deck baseado em instantâneas e feitiços. Custar menos mana é bom. Fazer evidência é bom. Bom. Kelp do Rio, 5 mana, 3, 3. Toda vez que ela ou outra permanente entre em jogo vindo do cemitério, compra um card. Será que é por isso que tem tanta coisa de voltar permanente a menos cemitério para o jogo? Toda vez que um jogador faz uma marcha de um cemitério, compra um card. E ela tem que persistir. Ou seja, quando ela morre, ela volta para o jogo com o marcador menos 1, um, menos 1. Um. A menos que ela já tenha um marcador. É máquina. É máquina porque é mais um efeito de comprar carta quando joga carta do cemitério. O tema do deck é jogar a carta do cemitério. Tá muito bem, obrigada. Taurande, Invocador Celeste, 4 mana, 2-2. Toda vez que você fizer um de feitiço, faz um Dragonete 2-2 voar. Esse é o, é, é, é o proto desse deck, né? Como eu disse, eu tinha um deck de Taurande. Aí quando veio o Batalha Zendikar, eu troquei meu Taurande por um Noyandar. Que é tipo isso, com uma curra a mais. E agora eu tô me coçando... Esse aí saiu é Kikar, que também é a mesma pegada, né? com, a, com a, as mesmas cores que esse deck. E o Sevini tá ajudando, dando uma outra visão pro deck. Mas, fica de bom, ainda é um deck que tem mais instantâneo e feitiço do que criatura. Mas é legal ter esses bichos que vão fazer token, que me ajudam a ter, por ter criaturas no deck. O tal dava pra trocar pau pau Kikar, que era uma boa escolha para esse deck, viu? Brincadeira do diabo: X de dano em qualquer alvo, Recapitular, X e 3 vermelhos. Fácil, rápido, direto, dá pra matar um oponente. dá pra matar dois oponentes com isso. Você mata um, um o Gigi passa o turno, volta, x mais 3 e mais três, mata o outro. Ah, mas tem que ter muito mana pra isso. Cara, você viu tanto de coisa pra buscar terreno, artefato pra gerar mana e aquele outro artefato aumentando progressivamente? Eu fui pensando se era PA ou PG, é, é, progressão aritmética. Vingança Crescente copia o instantâneo o feitiço que você controla. E se a Vingança Crescente tivesse sido jogada no cemitério, copia duas vezes. Recapitular 5 mana. A tristeza é que ela só copia coisas que você controla. Isso me bodeia bastante. Mas eu acho que se fosse copiar a mágica dos outros duas vezes, ia ficar muito roubada por apenas 5 manas. Magma Moto: X de dano em todas as criaturas que não voam em todos os planaltos. Uma limpezinha de mesa é importante que todo mundo gosta, tá? Né? É importante. Opa! o Celeste Prístino: 6 manas, 6, 4 voar. Você visualizar uma marcha que não é de criatura, desvira ele e ele ganha a proteção contra a cor que você quiser até o fim do turno. Esse deck tem um monte de marca não criatura e 6-4 voar é um bicho que bate bem. O lance é que você pode bater com ele, aí o cara fala, ué, bloqueou aqui no meu 4-4 fly. Você faz uma instantânea, desvira e dá proteção pra ele contra a cor do 4-4 fly. Ups! Próximo turno, batendo em você, faz uma instantânea pra matar um bicho e escolhe a cor do outro bicho. Esse aqui é um bicho de tirar da mesa, viu? Recusar e cooperar. Recusar quatro mana instantânea. Dá dano contra a da mágica alvo, igual o custo de mana convertido daquela máscara. Beleza. Tipo, é um counter que em vez de anular dá dano. E cooperar. Instantânea. Copia instantânea e feitiço alvo e você escolhe novos alvos para cópia. O legal desse cooperar é que com a habilidade do Sevini você vai copiá-la. Então você. O Sevini não copia a primeira mágica, mágica que você faz no seu turno. Ele copia a primeira mágica que você faz do cemitério. Não importa de quem seja o turno. Então você tá com o Sevini na mesa. O cara vai fazer qualquer coisa. Tá bom. Três manas, cooperar. O Sevini copia, cooperar. E aí os dois cooperar podem copiar ou a mesma mágica ou mágicas diferentes. É difícil ter múltiplas mágicas no, no na pilha, mas copiar duas vezes por três manas é bem legal. E já chegamos dos terrenos. Pomar exótico faz mana de cores dos oponentes. Nesse deck eu achei esse meio perdido. É... No deck do Gired, eu acho que ela era melhorzinha porque o Gired copia criaturas criatura dos oponentes, mas nesse deck é meio. Ok. Rio da... Riacho da Pradaria, deixa eu arrumar ele aqui. Entre jogo virado, a menos ter dois mais terrenos básicos. O relevante dele é o fato de ser planície e ilha. Então você pode buscar qualquer efeito que. Bom, não, pera aí, pera aí, pera aí, pera aí, pera aí, porque eu acho que aquela esfera pega isso aqui, sim, senhor. Tá, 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 tá. Cadê a esfera? Eu não lembro se ela pega terreno básico ou se ela pega ilha, pântano e montanha. Não, terreno básico. Terreno básico. Então, se você tiver, tem uma esfera que é a bolinha do Nicobolas. que sacrifica ela para buscar uma ilha, um pântano ou uma montanha. Ora essa, isso é uma ilha. Então você pode buscar. Ah, mas ele não fala buscar planície. Mas é uma planice é uma ilha. Então você pode buscá-lo. Esse, esse é o motivo pelo qual os terrenos Duallands, Shock Shocklands, são tão caras. Esfera do comandante, gera das, qualquer coisa do seu comandante, sacrifica para comprar um card. Velho clássico. Medalhão Wizard. Eu estava estranhando ter o medalhão Azorius e não ter o Medalhão Wizard nesse deck. E o Sol Ring, que é meio que obrigatório em qualquer deck de Commander, né? Aqui. Bom. Aqui, ah, oh, caramba, eu vou virar pra cá. Aqui, terrenos básicos. Eu não vou mostrar a arte dos terrenos básicos porque não é sequer arte nova, né? Basicos, básicos, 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 básicos. Opa, agora sim, voltamos. Chegamos nos não básicos. Vamos voltar a câmera onde estava. Isolação fumegante. Máquina do pauper. É bom que essa carta seja reimpressa múltiplas e múltiplas vezes porque não vejo uma razão para um deck é pauper não ter quatro dela. Chancelaria azórios e guarnição bônus, entra em jogo virado, faz mana das suas duas coisas, quando entra em jogo volta um terreno para sua mão. Ah, mas. É uma pena que eu não posso baixar essa carta no primeiro turno, né? Tecnicamente você pode, só a ideia de Jerico. Ela não fala, aqui ó, ela não fala devolva outro terreno para a mão do dono, devolva um terreno. Se você baixou ela, você tem um terreno, ela mesma. Portão de guilda Boros, que entra de jogo virado e gera das cores. Torre de comando, que delícia esse reprint. Tava, tava chatinha de encontrar essa, essa tranqueira, tava, já tava encarecendo. Terra de desenvolvimento, vamos buscar terreno básico. Importante, a terra de desenvolvimento não busca aquele riacho que é planície e ilha, viu? Apesar dele ser uma planície e uma ilha, ele não é um terreno básico. Lago Montanhês, entra virado e das cores. Opa, a ah, caldeira Izet, que sobe o terreno e faz mana das cores Izzet. Portão a Guilda essa e faz mana das cores, paisagem infinita entra de jogo virado faz mana em color paga dois vidas sacrifica procura dois terrenos básicos iguais não iguais mas no mesmo tipo são duas ilhas duas montanhas duas planícies e põe em jogo virados o legal é que esse efetivamente é consegue acelerar a mana paga dois sacrifica um terreno busca dois terrenos Monastério Místico entre jogo virado e gera todas as cores do deck. Pedreira, que entra virado e faz mana boros Cordileiras, entre, entre jogo virado, faz mana IZ e é, te dá um de vida. Templo do Falso Deus, que é uma ótima carta ruim. É, faz dois manas em colores, mas você só pode usá-lo para gerar mana se você tiver cinco ou mais terrenos. Não são cinco além dele. Então se você fizer ele no quinto turno. Delícia, tá tudo certo. Angra tranquila entre o jogo virado e dá um de vida. E finalmente, penhasco marcado pelo vento entre o jogo virado, faz manabolas e dá um de vida. E aí a última carta é aquela. O os formatos populares de médico, eu achei engraçado porque ele fala de formato popular. O Standard, o Booster Draft e o Commander. Pô, o é popular também, cara. E que? Será que esse popular é por popularidade? Eu acho, por, por, é, eu acho que é por popularidade e não por acessibilidade popular. E do lado de cá. O QR Code do descubro mais Magic, que eu acho que é o mesmo que o deck do Gred. Tipo, é, é dureza olhar para o um QR Code e querer dizer que é exatamente o mesmo. Não dá para realmente saber. Pessoal, espero que tenham se divertido. Se você gostou do, do vídeo, deixe seu joinha. Não gostou do vídeo, deixe seu desjoinha. Minha opinião sobre o deck do Sevine que eu esqueci de falar a respeito do Gred, mas vamos embora. Minha opinião a respeito do deck do Sevini, estão falando mais mal dele do que ele merece esse deck gera bastante mana, o Sevine é de fato, opa, o Sevine é de fato o melhor comandante para ele, o deck gera bastante mana, e com o lance de tantas coisas, tantos efeitos para jogar de volta escasso o cemitério, a menos que a mesa inteira limpe os cemitérios várias e várias vezes repetidamente, você vai ter uma mão virtualmente infinita. Tem muita pedra de mana, muita ferramenta de gerar mana, de acelerar mana, especialmente pra um deck sem verde, então não tratem esse como se fosse um deck fraco. Eu... Bot fé nele. Você gostou, deixa seu joinha. Se não gostou, deixa seu de joinha. Tem alguma sugestão, tem alguma opinião? Discord que, que seja um deck fraco, concorda que seja um deck fraco, coloca aqui embaixo. Se você quer ajudar o fazer Nerdice, tem duas formas de fazer isso. Uma forma é clicando no link do apoia -se aqui embaixo. Através dele você consegue dar uma ajuda financeira para o canal, ajuda a manter tudo isso. E a outra forma é comprando suas cartas e produtos de Magic na Epic Games. É epicgame.com.br, é o site vou colocar o site na descrição de todos os vídeos e a loja física fica na liberdade, é uma loja que é uma gracinha, e um oferecimento da Epic Game, tá vendo esse deck aqui esse deck bem aqui, eu não vou ficar com ele, eu vou sorteá-lo agorinha mesmo entre todos os apoiadores do Fazendo disse é isso aí, afinal de contas, vocês apoiadores me ajudam tão, tão, literalmente dão dinheiro pra eu sustentar o canal, o mínimo que eu podia fazer era fazer algo de volta por vocês, não é? Então vamos ver aqui. Aqui tem uma lista com todos os nomes dos apoiadores. O Fabius Mania foi quem ganhou o sorteio do deck do Gired, que foi do último vídeo. Vamos sortear mais alguém para ganhar o deck Intelecto Místico. Vamos lá. Gira, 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 gira. Vou pegar aqui meu bloquinho de notas para não esquecer. E o ganhador é o Vitor Lopes. Vitor, entre em contato comigo. Pode ser pelo grupo de WhatsApp do Fazender Dice, pelo grupo de Facebook do Fazender pode ser por Twitter, se você não tiver nenhum dos dois. Seria legal se você estivesse, cara. É, mas entre em contato comigo pra gente acertar a entrega desse deck, ok? Pessoal, espero que todos tenham se divertido e até amanhã!